São a essa mudança, né? A dança das cadeiras da GMM TV. A GMM TV tá mudando, né? O seu, vamos dizer assim, o elenco, vamos dizer assim, de Perfect Lines, devido ali à saída do Shimon. Eu li o comunicado da GMM TV e eu fiquei com uma certa pulga atrás da orelha. Daqui a pouco eu vou comentar aqui com vocês sobre isso. Então vem comigo para saber aí o pronunciamento da GMM TV. E a dança das cadeiras aconteceu na GMM TV mais uma vez, né? Não é novidade que a GMM TV muda os seus atores, muda elenco, faz as trocas no decorrer da pré-produção. Mas, vamos dizer assim, agora, né, a GMM TV ela foi, digamos que, forçada a mudar por conta do problema ali, né, da saúde mental do Shimon. A GMM TV anunciou aí recentemente as mudanças nos projetos, né, com o ator Shimon. E segundo a agência e produtora tailandesa, o ator Santa vai substituir o Shimon em Perfect 10 Lines. No comunicado, eles falaram mais ou menos o seguinte: após um recente anúncio sobre os nossos artistas Port e Shimon, a GMM TV desenvolveu um novo plano de trabalho em acordo mútuo com os atores para garantir a produção tranquila da série. Os detalhes são os seguintes, dois pontos aí. Perfect 10 Lines, devido à necessidade de filmagens contínuas, o elenco será alterado de Shimon, que anunciou a sua saída, para a entrada do Santa. Perfect 10 Lines. Por quê? Porque já as gravações já estão em andamento, né? Já tá rolando aí, então houve essa mudança. Já uma outra produção em que o Shimon está participando, que é Ride e Sis, creio que seja assim o nome, a série está atualmente em uma pré-produção. E o Shimon, ele continuará desempenhando o seu papel. A GMM TV está profundamente grata pelo apoio e compreensão inabalável dos nossos artistas. Atenciosamente, GMM TV Company Limitada. Bem, esse pronunciamento me chamou a atenção num quesito aqui. Perfect 10 Lines, tudo bem. O ator foi trocado por conta da questão de saúde mental. Mas a segunda produção, que não é um BL, o Shimon, ele vai permanecer na produção. E isso acabou me causando uma certa pulga atrás da orelha. Mas tipo, por que ele não pode fazer Perfect 10 Lines e ele pode fazer essa outra produção? Fiquei com essa dúvida. Mas depois eu fiquei ali, né, pensando aqui e ali, eu acabei deduzindo que em Perfect 10 Lines ele seria o protagonista, né, um dos protagonistas. O que, de certa forma, vamos dizer assim, a série de certa forma gira em torno desses atores. Já a outra produção, o Shimon, ele é coadjuvante. Certo? Deixando claro aqui que eu não tô criando teorias para desmerecer a questão da depressão do Shimon, né? Que é uma coisa grave essa questão da depressão, essa questão da saúde mental é algo que a gente tem que realmente tratar e cuidar, né? Não tô desmerecendo, mas eu fiquei intrigado porque o Shimon, ele saiu de todas as produções, mas agora esse novo anúncio deu a entender que ele não saiu 100% das produções. Então ele tá trabalhando nessa outra produção, que eu também acredito que ele vai aparecer poucas vezes, né? Como ele é um coadjuvante, eu acredito que ele vai aparecer umas cenas aqui, outra ali, dois, três episódios. Eu acho que ele não vai ter um certo peso na movimentação da trama nessa produção que não é um BL. Já em Perfect 10 Lines, ele seria o protagonista, então ele teria toda uma atenção em relação a ele. Então, eu acredito que essa nova produção, ela vá para 2025, ela vá para
outro ano, né? Ela não, acho que não vai sair ainda esse ano. Então, acho que devido a isso, eu acho que ele vai ter um certo tempo pra fazer o tratamento, fazer o melhoramento dele, a questão do grau da depressão dele e tudo mais. E eu acho que ele ainda vai conseguir atuar nessa produção, certo? Foi uma decisão, assim, que dividiu muitas opiniões, né, do público, porque teve gente que não gostou do Santa ter ido, outros super apoiaram, super gostaram, né? E eu quero saber de você. Você gostou dessa mudança da GMM TV? Teve pessoas que falaram que foi muito rápido, né? Não esperou nem esquentar, ou não esperou nem esfriar, né? Vamos dizer assim, como fala no ditado. Não esperou nem esfriar e já trocaram, né? Mas eu quero saber de você. Comenta aqui se você gostou dessa notícia. Deixa o seu like, compartilha ela com seus amigos. E se você é novo por aqui, inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos.